É isso aí, Vice. Acabei de chegar aqui no bairro Armando Mendes, exatamente na comunidade da Sharpe, Rua Sônia, onde os moradores vão falar qual é o grande problema aqui da rua de vocês hoje. O problema aí é porque os esgotos estão tudo entupido, né? E a gente está vivendo com água de fezes aqui no bairro, na nossa rua, né? Armando Mendes. E vocês já procuraram a prefeitura para poder reclamar e falar a situação de vocês? Já os vizinhos procuraram, só que eles vêm fazer botam só uma capinha e fica assim, ó, desse jeito que tá aí. E ninguém aguenta mais, a casa dos vizinhos está toda cheia de fezes dentro das casas. Há quanto tempo vocês estão passando por esse sufoco? Está com mais 2 anos, né? Está com 2 anos isso aí e nada resolvido. Olha, Manoel, você que ligou a TV agora, estou dentro da comunidade da Sharpe, exatamente na Rua Sônia. O problema aqui são os esgotos. Todos os esgotos aqui estão com a tubulação comprometida. Além disso, a rua está uma buraqueira só, parece até uma tábua de pirulito. Eu vou falar com os moradores para saber há quanto tempo e o sufoco vocês passam aqui diariamente. Há 3 anos que eu moro aqui, entendeu? E é mais ou menos essa situação aqui. Todos os esgotos das casas, banheiro, tudo é entupido. Porque a rua esgoto direto aqui tem entupido, direto, entendeu? Até na beira do garapé, lá, se você for lá no garapé, não existe garapé. Lá é só um... não sei nem o que lá. A prefeitura já veio aqui alguma vez com vocês para fazer essa limpeza, ou fazer uma tubulação melhor? Nunca veio. A prefeitura nunca veio aqui, entendeu? Vem nesse tempo agora de política. Aí vem, né, dar uma olhada, tudo, pede voto, mas depois some. Olha, a gente pede aí para que a prefeitura possa olhar para cá com mais carinho, porque a casa desse morador aqui realmente fica difícil de suportar o odor lá dentro, né? Está um pouco complicado, estamos sofrendo aí, infelizmente, né? As autoridades competentes, a gente gostaríamos até de pedir aí auxílio, ajuda, porque a nossa situação aqui na comunidade da Sharpe está um pouco complicada, né? Estamos tendo aí um grande problema em toda a rede de esgoto daqui do bairro, estão todos entupidos, e uma coisa que eu não concordo como morador, tem pessoas aqui que pagam IPTU, pagam suas contas todos os dias, e tem que pagar alguém para mandar limpar uma rede de esgoto que não compete a nós moradores, né? Eu quero até convidar vocês para entrar aqui onde eu moro para me mostrar a situação em que nós estamos vivendo, se possível for. É, realmente é complicado. Você, além de todos os gastos que você tem diariamente, com taxas de água, luz, IPTU, os benefícios que não chegam de maneira alguma, você ainda tem que se dispor de tempo ou até mesmo de pagar alguém para fazer a limpeza pública, fazer essa limpeza que é de competência dos órgãos públicos. E seja, você tem que conviver com esse odor. A gente geralmente, quando chega a hora do almoço, você já sente fome pelo cheiro. Aqui você perde totalmente a fome por causa do cheiro. Verdade, e ainda temos que viver trancado, né? Porque se abrir a porta daí do nosso corredor, só Deus para ter misericórdia. O negócio tá feio, tá se agravando cada dia mais. E nós estamos precisando aí de apoio e ajuda aí dos órgãos competentes, né? Para nos apoiar nesse negócio aí, que o negócio tá feio. Vamos mostrar aqui para que a prefeitura possa vir aqui e resolver esse problema de uma vez por todas. Ou seja, tem morador aqui que já convive com esse odor, com esse descaso há mais de 3 anos e até agora nada foi feito. Além desses buracos e do esgoto, também tem o problema da coleta de lixo, é isso? Isso, nós enfrentamos problema na coleta de lixo em relação de horário. Uma hora eles vêm aqui na parte da manhã, outra hora é o horário da tarde, quando não vêm. Né? Até então é variado as coletas. Aí os moradores colocam o lixo na frente da sua casa, achando que eles vinham passar a pegar, vem o cachorro e leva e faz isso que vocês estão acabando de ver aqui. Né? E em relação do esgoto, eu já estou morando aqui 3 anos, né, nesse local, e desde 2013 que eu vim morar para cá já está havendo esse problema de esgoto. Temos que pagar pessoas para limpar, que cobram uma faixa de R$150 por cada caixa, sendo que não está só na caixa, está toda a entrada do esgoto até a outra caixa, né? Então isso não está sendo resolvido. Eu moro aqui na casa número 43, né? E eu estou tendo dificuldade, meu banheiro está super entupido, o banheiro faz paralelo à cozinha, que não tem como abrir, né, o banheiro agora. E para mim simplesmente fazer minha necessidade, eu tenho que fazer numa sacola para jogar no lixo. Apesar disso, eu sou um portador de deficiência e eu tenho dificuldade de me locomover, até mesmo de sentar. Que eu não sei, eu fico agachado um pouquinho, né, e consigo fazer. E imagina as condições que nós estamos vivendo aqui, uma situação grave, né? E se já que nós pagamos imposto de água e saneamento básico, né? E olha como que está a situação.
Em relação das buraqueiras aqui na rua, é devido à água do esgoto que está vindo até aqui. Sendo que o entupimento dos esgotos não é lixo, é essa areia que aparece, sendo que não tem uma prevenção, né, de limpeza no esgoto e acaba entupindo. Né, e através de ser feito uma encanação totalmente fora de ética, né, porque se já que nós temos o esgoto em direção ao garapé que se finda ali, sendo que o esgoto ele vai até ali no, naquela mercearia verde e entra por dentro da escada e sai lá do lado da igreja Assembleia de Deus, né, que é dar procedimento. Não só a nossa rua, como também a rua Filco, a rua Multibrás e as demais ruas estão com esse mesmo tipo de problema. Né? Eu queria pedir que as autoridades competentes, né, viessem nos dar esse apoio, né, de nos ajudar, não só se tratando em política, né, mas que sempre venha fazer uma revisão nos bairros para que venha ver o que está acontecendo, né? Porque de longe é muito fácil contemplar e dizer, olha, tá, Manaus está crescendo, tá isso. Mas vem ver a situação dentro da comunidade ou do bairro onde nós moramos. Sim? Com certeza. É muito fácil a gente chegar lá na prefeitura e falar para a população, não, sua rua está perfeita, eu estou vendo aqui no cronograma, sua rua não tem problema. Quando na verdade a gente mostra a realidade que é totalmente diferente. Tá? Esse é o nosso jornalismo passando a cidade a limpo, mostrando toda a realidade das ruas de Manaus. Bom, aqui na comunidade da Charpe, eu já conheço algumas ruas. Eu sei que essa rua aqui está intrafegável. Eu sei que a rua CCE também passa por um grande problema com a questão de esgoto, falta de asfalto, inclusive da questão do igarapé. Mas a necessidade de vocês aqui é grande, porque a gente pede sim que venha uma equipe da CEMUSP e possa fazer essa limpeza das tubulações de esgoto, tá? E que também venha o pessoal da CEMINF que possa dar mais estrutura, porque não é só fazer a limpeza, tá? Você tem que ver também a estrutura de como está essa tubulação de esgoto. A rua está completamente esburacada. Os lixos que tem aqui são trazidos por chuva e demais cachorros que rasgam os lixos porque não tem coleta, tá? E você acaba não tendo como passar. Como é que você vai passar em uma rua onde só tem água de esgoto, buraco para tudo quanto é que é lado? E é o que eu sempre falo, já virou uma tábua de pirulito. E hoje que está sol, você consegue ver. Imagina só quando chove. O que mistura esse esgoto com a água de chuva e que fica aí pelas calçadas afora? É muito complicado, época de chuva, quando chove aqui, se quiser vir comprovar, o negócio aqui fica uma verdadeira calamidade, né? E mais uma vez aí, quero pedir ajuda dos órgãos competentes que olhem para o povo e para os moradores daqui da comunidade da Charpe. Estamos precisando de alguém que lute por nós e faça alguma coisa por nós aqui. A nossa situação, que como vocês estão vendo, é essa aí. Olha só as condições da nossa rua. Essa não é a única rua. Na verdade, todo o bairro da comunidade da Charpe está comprometido, né, com esses problemas de asfalto, problema de esgoto. É em todas as ruas, é todo o bairro e nós estamos precisando aí de ajuda. Mais uma vez, faço questão de mostrar como é que eu estou morando e como é que eu estou vivendo aqui atrás. Vamos lá, vamos entrar aqui na casa desse morador para mostrar a realidade. Olha, eu vou convidar vocês, eu estou aqui na comunidade da Charpe, exatamente na rua Sônia, tá? Já na entrada você já vê essa dificuldade. Olha só, o que que você tem que fazer para poder entrar na residência? Olha, você viu, já é difícil entrar, tá? Na frente tem aquela água servida. E aqui, toda a água vai passando por esse caminho daqui. Mas a realidade... E o problema tá lá atrás. Vamos tentar chegar lá? Aqui já tem um arame, um vergalhão, que o senhor deixou com a intenção de tentar obstruir a passagem ali e amenizar o problema do senhor, né? Bom, vergalhão para tentar ver se a gente conseguíamos desentupir, né, essa caixa de gordura. Como vocês estão vendo, estão assistindo aí, olha só a situação em que eu estou sendo obrigado a conviver por falta de responsabilidade dos órgãos competentes. Olha aí a situação, o odor, a caatinga que nós temos que conviver. Olha só que situação, isso aqui, ó, lama, me perdoe a frase, fezes. Tudo que não presta está aí, como é que se diz, voltando do nosso esgoto que nós temos aqui na comunidade da Charpe. E essa é a situação, infelizmente, que eu tenho que conviver, né? Essa área de serviço que serviria para o senhor lavar a roupa,
E até mesmo para poder refrescar a residência, tem que ficar assim o tempo todo, lacrada, janelas fechadas, porta fechada, e a área de serviço ali ficou sendo interditada. Com certeza, estamos encontrando dificuldade, que nem falei para vocês há poucos minutos atrás, né? Temos que viver trancado dentro de casa, porque se abrir uma porta, se abrir uma janela, o odor, a caatinga entra para dentro, na hora da refeição é outra batalha, é outra luta. Inclusive eu tive problema na minha sala com esse banheiro daqui, que veio água, quase eu perco os poucos móveis que a gente tem, né? Que veio água para dentro de casa, eu e a minha esposa tivemos que passar às vezes madrugada lavando com fezes e tudo, só uma verdadeira calamidade. Isso não é vida para ser humano. Com certeza não, o que a gente pede é que a prefeitura possa vir aqui com uma equipe de limpeza pública, o pessoal da CEMUSP que venha aqui de uma vez por todas, porque realmente é difícil. Olha, para nossa equipe que já está aqui em termos de 30 minutos, realmente ficar com esse cheiro aqui, ele traz completamente enjoo, náusea, é insuportável. Não dá nem para falar, porque você tenta segurar a respiração e perde um pouco da fala. É muito difícil. Para isso a gente pede aí que as autoridades competentes possam vir aqui, sanar o problema não só desse morador, mas sim da rua toda. Porque realmente, conviver assim, nessa época que a gente está, é bem difícil. Vai, se eu vou ficando por aqui, eu sou Miguelzinho, diretamente da comunidade da Sharp, Rua Sony. É com você aí no estúdio, Manaus.